Graça e paz, irmãos. Nós nos alegramos nesta manhã por esta linda apresentação. Deus continue abençoando a irmã Itelmira, né, que é da responsabilidade dela, e ela não deixou passar esse momento tão importante que nós não devemos esquecer do nosso Brasil. É uma semana que Deus tem nos dado muitas oportunidades de falar do Brasil, mas falar coisas boas. Eu fui convidada a estar em Nova Canaã essa semana, Henrique, que é o meu colega, irmão do nosso irmão Paulinho, me fez um convite para estar falando, animando, na verdade, as pessoas a respeito do Brasil, dentro de uma visão cristã, e lá na casa alemã. E foi uma bênção. Foi uma bênção porque nós trabalhamos ali falando da importância de ser uma nação, um país, um estado, e de colocar assim Deus como o maior, o Criador, o que nos deu um espaço tão maravilhoso. Deixar de falar, né, contra o nosso país. E eu perguntei para eles o que era ser refugiados. Ah, é quando foge de um lugar para outro. Eu falei, mas vocês já viram lá na televisão um monte de aviões, navios, carros, falando que o povo brasileiro está sendo refugiado lá em outro lugar tão longe? Não. Eu falei, mas vocês já viram que tem muitos que vêm para cá? Sim. E eu falei, pois é. E aí nessa semana eu vi uma reportagem de alguém que não é brasileiro e que se refugiou no Brasil, mas que disse, eu amo o Brasil porque hoje é a minha nação. E quantos de nós perdemos muito tempo falando das autoridades, falando mal, sem conseguir ver a beleza da nossa pátria? Deus é perfeito em tudo que Ele faz. E este é um momento, sim, que a gente precisa lembrar. Ah, eu vou embora que eu não gosto do Brasil. Às vezes nem conhece o país. Você só conhece o que é ruim do país. Você só conhece a administração. Mas você não conhece o lugar onde a tua casa é firmada, onde os teus pés são firmados, onde Deus te colocou para frutificar. Por isso, amados irmãos, que as mensagens que já foram anunciadas aqui, lida pela irmã Delmira, que fala sobre a esperança do Brasil para Jesus Cristo, na campanha de missões, que eles retomam uma campanha que já foi, que já passou, mas agora novamente vai falar que o Brasil sim tem a esperança que é Jesus Cristo. E que nós, como pessoas brasileiras que somos, precisamos entender a importância do nosso país. Lembro-me, mesmo que preparei para falar com as crianças em Riporanga, que quando os portugueses chegaram aqui, Pero Vaz de Caminha escreveu uma carta para o rei de Portugal. E na carta de Pero Vaz de Caminha, ele vai dizer para o rei que tinha, fala assim, eles andavam no meio na praia, alguns 10, acredito, depois ele fala aqui de 10, 400 a 450, eram dispostos, pessoas, ele estava dizendo que viviam dispostos porque viviam sem roupa, mas também tinham uma disposição, porque ele disse que carregavam os bastéis deles, que carregavam as lenhas e que faziam tudo, era o povo. Amados, o mais importante no país é o povo. Sou eu, é você. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar, buscar a minha face, se converter os seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados, sararei a sua terra. Se a terra está doente, ela não está doente porque ela germinou dela a doença, não. Ela está doente porque o homem tem adoecido a própria terra. Então, quem é vivo somos nós, em Cristo Jesus. Vamos valorizar o que temos de bom. E fico muito emocionada, viu, Cláudia?
por esse ato seu de reconhecer como é importante, e isso o ato dela de reconhecer pela formação do filho. Já pensou todos nós aqui reconhecendo também diante de Deus o que é a nossa nação para nós? Quão grande alegria produziremos no coração do nosso Pai de dizer o quão bom é, Senhor, a nação que o Senhor me deu, sou grata ao Senhor por ela. Então, irmãos, fica esse momento cívico muito bem explanado, viu, irmã Delmira? Juntamente com a campanha de missões nacionais, para que a gente reflita e dê mais valor à terra brasileira, à terra que Deus nos deu, terra de liberdade, terra de diversidade, princípio de individualidade, quando somos um povo diferenciado. Nós não temos aqui a placa de um brasileiro só. Se colocássemos aqui uma pessoa do Japão para representar o Japão, todo mundo conheceria. Mas se colocar, chamar uma pessoa para levar para fora, para dizer, vamos trazer agora a característica única do ser brasileiro, não existe. Porque o ser brasileiro é único, sou eu e você, diferentes como somos. Por isso que a gente precisa amar a nossa pátria, lá no céu. A nação que vai morar lá é a nação semelhante à nação brasileira. É a nação de diversas etnias. E de ambos os povos ele fez um. E aqui tem. Nós somos esse ambos os povos. É uma nação. Essa é a nação brasileira. A nação que Deus ama. Tem erros? Tem. Mas nós não vamos lembrar de erros. Vamos lembrar da bênção de Deus na vida do povo brasileiro. Porque Deus sempre estendeu suas mãos sobre nós. Que Deus nos abençoe. Fique só essas palavras como reflexão desta manhã.